tinha caído. Thank you.
Guardiã caída. Uma guardiã caiu.
Guardiã caída. Thank you.
Guardiã caída. Nós o pegamos. Vou avisar o comandante Zavala que temos um problema a menos em Marte. Valustar, que foi derrotado finalmente, e o Comando Cabal sofreu uma grande perda. Porém, na treva que cresce, mais frotas virão e novos líderes se erguerão. Devemos estar prontos para detê-los.